nome é Kel, e como eu divido tempo entre dois mundos, eu tenho o dobro de aventuras. Mas se seguirem sua curiosidade, vocês vão descobrir coisas incríveis. É mágico! Eu amei muito! Cada um tem a sua história. Isso significa que a gente tem que começar a agir se você quiser ficar pronto a tempo. Cantaremos em harmonia. Aperta a barbatana. Vamos lá! Nem da terra, nem do... Eu acho que pode ser um unicórnio de lã. O seu nome é Dambi. Uou! O que a gente faz agora? Vamos brincar! Porque a gente se divertiu muito hoje. Tantos altos e baixos e reviravoltas. Não é bem um naval comum, não é mesmo? Ela disse, você tem razão. Então vamos...